Olá a todos e a todas. Iremos apresentar o projeto intitulado O FPB no Combate à Covid-19, Ação Popular para a Redução do Risco de Desastres em Áreas de Vulnerabilidade Socioambiental no município de João Pessoa, Paraíba. O projeto ele pertence ao Departamento de Geociências, do Centro de Ciências Exatas e da Natureza da Universidade Federal da Paraíba. E a área temática que engloba o projeto é meio ambiente. E aí, como objetivo principal, né? O projeto visa contribuir com a promoção da cultura de redução de riscos de desastres e com a ampliação da percepção de riscos dos sujeitos sociais inseridos em contexto de grave risco ambiental e social no município de João Pessoa. Como orientador do projeto, nós temos o professor Saulo Roberto de Oliveira Vital. E para realizar a apresentação do projeto, teremos eu, né, Samara Fernandes, bolsista do projeto e estudante de engenharia ambiental do nono período. Apresentadora também, eu, Larissa Nascimento Amaral, sou bolsista do projeto e estudante de engenharia ambiental, atualmente no quinto período. Agora, iremos apresentar as principais atividades desenvolvidas pelo projeto desde o início da sua vigência até o presente momento. E começaremos com a atividade de monitoramento. Esse monitoramento, ele é realizado diariamente e é um monitoramento de índices pluviométricos da região metropolitana de João Pessoa. Para realizar esse monitoramento, utilizamos algumas plataformas digitais, como a do SEMADEM, a da ESA, do IMET e do INPE. A partir desse monitoramento, criou-se, né, um banco de dados onde são armazenadas todas essas informações. Como podemos ver na imagem, um modelo, né, de um desses monitoramentos, podemos ver também embaixo todas as planilhas mensais criadas com esses dados. A partir desses monitoramentos, são gerados boletins que, em casos de eventos intensos, né, de chuva ou algo do tipo, esses boletins eles são divulgados à população por meio das redes sociais do GENAT, que serão apresentadas um pouco mais à frente. E esses boletins eles têm o intuito, né, de avisar a população, de alertar a população, situações de riscos de desastres. Dando continuidade à apresentação das ações do projeto, devido à pandemia do Covid-19, as mídias digitais se tornaram a nossa melhor ferramenta de divulgação. O site do Laboratório de Geomorfologia e Gestão de Riscos, ele é periodicamente atualizado com um boletim de monitoramento realizado pelos integrantes do projeto e com as notícias das nossas ações. Essas notícias, elas são direcionadas para as nossas redes sociais, que seriam Instagram, Facebook e Twitter, em forma de posts, de vídeos ou de links de divulgação. Um quadro realizado pelo projeto durante esse período foram as quintas-feiras geográficas do GENAT, no qual eram transmitidas lives pelo YouTube com um professor convidado de outras universidades do Brasil. E esse professor, esse palestrante, ele abordaria temas envolvendo geografia. Seria geografia física, geomorfologia, gestão marinha, ou riscos de desastres, vulnerabilidade socioambiental, entre outros. Dando continuidade às atividades realizadas pelo projeto de extensão, foi a realização de dois cursos. O primeiro, que foi o Núcleo Comunitário de Proteção e Defesa Civil, o NUPDEC, em parceria com a Defesa Civil de Recife. E o segundo curso foi o Curso Básico de Meteorologia Aplicada à Proteção e Defesa Civil. Esses cursos eles foram realizados de forma online e aberto a todo o público. O primeiro, ele abordou assuntos de o que era defesa civil, fatores que potencializam risco de desastres e técnicas de primeiros socorros diante a esses riscos. O segundo, ele teve como finalidade mostrar à população e seus participantes a importância do estudo da meteorologia para o bem-estar da humanidade e fornecer as informações básicas que permitirão uma visão global da meteorologia como ciência. Mesmo com a pandemia, o projeto conseguiu desenvolver suas ações de forma remota, permitindo assim que todos os seus participantes, voluntários, extensionistas tivessem um crescimento profissional e acadêmico e pessoal satisfatório. E esse é o nosso projeto. Obrigado pela atenção.